A educação em Morrinhos recebeu o reforço do estado. 26 unidades escolares foram reformadas e a regional recebeu dinheiro para mais investimentos. Durante a visita à cidade, o governador de Goiás participou da inauguração de uma fábrica de fertilizantes. Em Morrinhos, o governador visitou uma das escolas reformadas com recursos do programa Reformar. 26 colégios passaram por obras na região para atender os alunos com melhor infraestrutura. Ronaldo Caiado também destinou 3 milhões de reais para mais reformas, compra de uniformes e carteiras escolares. A nossa regional de educação recebeu um volume muito grande de recursos e o que eu mais saliento é que esses recursos já estão na conta dos conselhos das escolas, os conselhos escolares. Então, nós já estamos trabalhando com a licitação com o dinheiro na conta. Durante a visita à escola, o governador recebeu uma cesta com produtos orgânicos de uma horta plantada em uma das escolas estaduais em Morrinhos. Ele reforçou o compromisso dele com a educação. É o que nós estamos fazendo em todas as escolas no estado de Goiás, dando dignidade aos alunos para que eles possam adentrar uma escola com qualidade toda. Aciada, limpa, pintada, que ele possa ter ali a sua carteira também em condições para que ele tenha ali como anotar as suas tarefas e também como ter uma qualidade é, para poder permanecer durante o período de aulas. Nós estamos fazendo com que cada escola nossa seja humanizada. Depois disso, o Caiado ainda esteve nas obras da nova sede do batalhão do Corpo de Bombeiros. A visita terminou na inauguração de uma indústria de fertilizantes, uma multinacional que vai gerar 300 empregos diretos e indiretos aqui em Morrinhos. No Brasil, nós tivemos uma presença razoavelmente tímida até o ano passado, com apenas algumas unidades no estado de São Paulo. E nos últimos meses, né, depois de um plano de expansão bem elaborado, a, a empresa se comprometeu a investir 5 bilhões de reais né, nos próximos anos no Brasil, tanto através de construção de novas unidades como estas, até também como através da aquisição de empresas. E agora estamos complementando esse compromisso com o Estado e com o Brasil. Com investimento em Cristalina e aqui em Morrinhos, numa unidade de mistura de fertilizantes, que também tem a unidade de distribuição de insumos. O prefeito de Morrinhos comemorou a inauguração da indústria e a reforma das escolas. Tudo aquilo que vem para somar, principalmente quando se fala em educação, saúde, né, infraestrutura, são obras importantíssimas. Né? Então eu quero aqui agradecer ao governador pelos investimentos que está se fazendo em nossa cidade, preocupado. Logicamente com a educação, com a saúde, o um momento difícil que nós estamos passando, né? mas mesmo assim as coisas têm que caminhar. E essa inauguração aqui, uma das maiores empresas do, do mundo, nessa parte de fertilizantes, de sementes, né? vendo aqui para a nossa cidade, vem a somar com a geração de empregos, impostos. Eu acho que é isso, acho que o, o governo também tem que se preocupar com isso, com a economia fundamental para todos nós, né? tem que caminhar junto. Nós temos o problema da saúde, mas temos também de fomentar a economia. O governador agradeceu a confiança da multinacional de investir no estado de Goiás. Outra unidade está sendo também finalizada na cidade cristalina. É isto aí que nós estamos fazendo: gerando emprego, dando um atendimento a todos esses empresários que realmente queiram contribuir com o estado de Goiás e gerando aquilo que é fundamental: cidadania, as pessoas que aqui amanhã vão trabalhar. Como também manter a sua qualidade de renda para poder sustentar a sua própria família.